Bom, Lacerda, pergunta do Wellington Ravalha, da Sport News. Qual foram as correções feitas na equipe após a derrota no Caju? Bom, a gente reviu o jogo ontem, né? Ontem à tarde, analisando os nossos erros, nossos acertos. A gente, depois que a gente sai do jogo, a gente tem uma imagem, né? E assistindo depois é completamente diferente. Então, a gente volta a afirmar que não fizemos um grande jogo, mas sabemos que era um retorno, né? Uma situação atípica. Estamos conversando com os atletas, mais na base, né, de acertos através de conversa, mostrando vídeos para eles, porque pouco tempo de trabalho, mas as correções a gente tem que fazer, né, de voltar ao nosso estilo de jogo, que a gente usou muito os espaços por dentro do campo, não usamos as laterais. Então a gente vai tentar corrigir o treinamento de hoje para encarar o Pelotas amanhã. Qual a estratégia que o Caxias vai usar amanhã para surpreender o Pelotas e sair com os 3 pontos? Não é uma questão de surpreender, né? É questão de voltar a ter aquela dinâmica que a gente tinha antes da parada. A gente sabe que isso demora um certo tempo. A gente espera que amanhã a gente consiga imprimir o nosso ritmo, né? Um gramado que a gente está acostumado a treinar, a jogar. Então a gente espera fazer um grande jogo e buscar essa vitória. Perguntas agora do Marcos Vaz, da Bitcom TV. O Caxias vem de derrota no clássico, vai enfrentar o Pelotas, um adversário que é uma incógnita. Pelas suas dificuldades, quais são os perigos desse jogo? É um jogo complicado, a gente não conhece, a gente não tem praticamente informações do adversário, né? Não, é a equipe que não jogou ainda ao lado do Brasil nesse retorno, então a gente não tem informação, até por esse período que a imprensa tem pouco acesso, então a gente não tem uma definição de equipe que vem, a gente tem uma ideia de como o Kini jogava no time B do Inter, né? Então a gente trabalha mais em cima disso. Também em cima das individualidades da equipe, de alguns atletas que a gente conhece, de alguns não, né? De todos. Mas a gente espera uma equipe rápida, uma equipe intensa, porque é o estilo do Cobalcini, né? Uma equipe que vai trazer dificuldade, porque é o perfil dos atletas que eles têm, jogadores rápidos, jogadores intensos. Pode ter certeza que vai ser um jogo difícil, né? Principalmente porque a gente sabe que do outro lado tem um treinador que tem um trabalho muito bom. Você pretende promover alguma mudança na equipe? Na verdade, a gente não teve tempo de treinar ainda, né? Ontem não, na quinta-feira mesmo a gente já fez um treinamento com o pessoal que não jogou, o pessoal que ficou no banco também, depois que a gente voltou lá do clássico. Ontem treinou só o pessoal que não jogou de novo. Então agora daqui a pouco a gente vai ter o treinamento, a gente espera que conte com todos os atletas para daí sim poder fazer um treino tático visando a nossa partida de domingo. Mas provavelmente deva ter umas duas mudanças na equipe. O zagueiro Laércio volta ou o Jean permanece? E você pode dar alguma chance para o Jean Carlos na zaga? São situações que a gente vai saber agora, né? O Laércio ficou alguns dias fora de treinamento, retornou ontem, treinou normal, né? Tem a situação do Jean, tem a situação do Jean Carlos que a gente vai observar no treinamento logo mais. Perguntas agora do William Mota, da Sport Serra. Os 2 dias de trabalho entre o clássico e o jogo contra o Pelotas tiveram algum foco na situação psicológica dos jogadores para que o reflexo do resultado de quinta-feira não atue no jogo de amanhã? Não, nenhum. Jogador de futebol tem que saber conviver com a pressão. E aqui o nosso grupo não é grupo de meninos, né? É grupo de jogadores experientes, né? Que sabem o que estão fazendo. As derrotas acontecem. A gente trabalhou para vencer o clássico, mas a vitória ou derrota no clássico não significa nada do que vai acontecer no futuro, né? Não significa que nós vamos ser campeão gaúcho, não significa que vamos conseguir acesso. Faz parte, estamos todos muito chateados. É bom que a gente tem que viver essa derrota, né? Sentir ela, né? Mas não teve trabalho psicológico, a gente conversa com os atletas, eles conversam entre eles. Lógico que a gente sempre troca alguma ideia, mas está todo mundo com cabeça boa, sabendo que a gente tem que fazer um grande jogo no domingo. Trabalhar com resultado negativo é uma situação nova para ti até agora neste gauchão. É um desafio diferente ter que buscar recuperação com um grupo tão acostumado com o clima de vitórias e boas atuações em sequência? Não, a gente perdeu para o Sportivo já na competição, né? A gente entrou na semifinal com uma derrota. Então, situação normal, né? No começo, tive toda a minha carreira como atleta, acostumado a perder, acostumado a vencer. Os atletas aqui também, né? Como eu falei, o Caxias lidou com essas vitórias por muito tempo, assim como o Juventude também lidou com as derrotas por muito tempo, né? A gente tem que esquecer, agora é o Pelotas, passou, né? Lógico que a gente tira as lições, teve coisas ruins,
Mas teve coisas boas. A gente, quando termina o clássico, eu falei que o Juventude mereceu a vitória. Continuo afirmando, mereceu a vitória. Mas já é passado. Só que estou olhando o jogo depois, só que isso é uma função nossa, né? Não é do torcedor, não é de vocês da imprensa. É nossa. E a gente vê que a equipe não foi tão mal. Lógico, os julgamentos aí fica a cargo de vocês, de quem quiser comentar. Mas a gente sabe que o jogo teve momentos que a gente teve oportunidade de fazer o gol. Se a gente faz o gol de pênalti ali, de repente seria uma outra situação no jogo, mas passou. Perdemos, temos que levantar a cabeça e enfrentar o Pelotas agora. Perguntas agora do Rafael Zanal, da Rádio Caxias. Você pretende fazer alterações no time em relação ao que jogou o Caju? Alguém ainda sente dores musculares e qual a situação do Gilmar que sentiu após o jogo? Acho que o Gilmar não participou do regenerativo de ontem, né, porque estava com um problema na lombar, e é a dúvida que eu tenho, mas deve ter mais duas, devo promover duas trocas na equipe. O que você espera do Pelotas por ser uma equipe que ainda não jogou na retomada do estadual e teve menos dias de treino em relação ao Caxias? O que eu espero do Pelotas é em cima do trabalho do Cobolchini, né, um cara que eu conheço há muito tempo, foi auxiliar aqui quando eu joguei em 2012, e acompanhei por muito tempo as equipes dele no Internacional, né? Equipes intensas, equipes rápidas, né? Equipes que costumam pressionar alto, costumam ter uma transição muito rápida, e aí podem se questionar, mas não jogaram ainda. Não jogaram, sim, verdade, mas estão treinando, e o perfil de cada atleta, porque a gente avaliou, como a gente não tem acesso a jogos do Pelotas, né, que não teve, e nem a treinamentos, a gente vai em cima das individualidades, né, e a gente vê que o perfil dos atletas é tudo perfil de jogadores rápidos, jogadores intensos, muitos jovens, então a gente espera muita dificuldade no domingo.